Ao longo de 2017, foram muitas as situações em que o Ministério da Defesa coordenou as operações em que militares da Marinha, Exército e Aeronáutica pudessem dar sua contribuição para as mais diversas missões. Dentre elas, o combate ao mosquito Aedes aegypti, apoio a enchentes e inundações, no combate ao incêndio na Chapada dos Veadeiros, além das eleições no estado do Amazonas e no apoio à realização das provas do Enem. Isso sem contar com o apoio à segurança pública, nas operações de garantia da lei e da ordem no Rio Grande do Norte, Espírito Santo e Rio de Janeiro. Só esse ano foram 7 operações de garantia da lei e da ordem que executamos. É um ano bem atípico assim, de apoio e nós prestamos, né, às Forças Armadas, à população, à sociedade como um todo. As Forças Armadas brasileiras também prestaram apoio a países amigos, como em um grave incêndio florestal no Chile, por exemplo. Isso é muito importante, mostra a bandeira do Brasil e mostra esse sentimento do povo brasileiro de solidariedade com outros povos atingidos por desastres. Além disso, o comandante Marinho comenta sobre o auxílio de saúde prestado pelos militares em regiões afastadas. Esse apoio que nós prestamos, levando agentes de saúde, né? E essas atividades que nós fazemos de defesa civil também são extremamente importantes, porque são ações que salvam vidas, né? O tenente-coronel Lopes Cora fala da importância e o impacto que operações complementares representam para as Forças Armadas e a população brasileira. A aproximação que nós temos do nosso soldado com a população civil, que hoje ela é muito debilitada, carente, né, e decorrente do que vem acontecido nos últimos tempos com tanto desastre natural, né, eles se sentem mais protegidos, eles se sentem sim, muito à vontade. É muito bacana ver a presença e a alegria do nosso povo quando a gente está ali para ajudar. Tem um impacto muito positivo, porque a gente traz dignidade ao povo brasileiro, né? E um outro que nós aumentamos a credibilidade das Forças Armadas. Tanto o Exército, Marinha e Aeronáutica, né, tem uma credibilidade muito elevada por conta do trabalho que a gente realiza junto a eles.